Oi, menina, nós estamos no shopping almoçando. Quer dizer, tô esperando que a menina venha. Tô morrendo de fome, gente. Meninas, olha que delícia. Meninas, acabei de sair do shopping. Na verdade, eu só vim pro shopping porque eu e a minha família, como eu tava dizendo, daí ficou muito... Como é que se diz? Muita gente falando e muito abafado o som, né, gente? Eu não vou sair gritando que nem uma louca. A gente saiu hoje, sábado, nem tive tempo de gravar cedo, saí bem cedo. Fui em várias lojas de lustre, né, e decoração com a minha família, a gente vai trocar os lustres lá de casa, então a gente estava procurando. E acabamos parando no shopping, que tem uma loja Cassol, que é aqui no total. E daí depois a gente comeu, porque eu tava morrendo de fome, gente, eu saí cedo só com café no estômago. E agora vamos para casa. E é isso aí, vamos acompanhar mais o meu sábado. O meu look hoje, essa blusa pink da Barbie, pink não, né, gente, branca, pink, calça cirrê pink e tênis, bem despojado, né, gente, e esse óculos, porque eu não tive tempo nem de passar maquiagem, gente, tive que esconder com óculos, Deus me livre, né, nem com rímel, tá louco? É isso. Oi, meninas, aí. Oi, tudo bem? Olha quem veio me visitar aqui hoje, que eu já tava com saudade. Essa vaca me abandonou. Ela me abandonou. Não me responde. Não mesmo. Você tem que vir aqui pra te responder. Então, a culpa é dela, né, minha? Você não concorda? O que é, amiga? Que a culpa é sua, né? Ah, não. Ele. Olá, amigas. A gente se ama, mas se ama ao mesmo tempo, né? Amor e ódio junto. Vocês que estavam com saudade de vídeo nosso, só que esse aqui é apenas um vlog, né? Hoje, sim. Domingão. O dia tá nublado, bem frio, nós estamos pelados. Eu não sei, coisa que... Ah, gente, Curitiba, quem mora entende que o tempo muda assim, ó. Toda hora. Toda hora. Mas não, vamos gravar mais. Pode deixar, tá? É isso aí. Beijo e boa noite pra vocês. Tudo bem? Hoje, segunda-feira, continuando o vlog. Meninas, eu peço desculpa por não ter continuado no sábado à noite, porque eu tava editando, realmente eu tava trabalhando, editando vídeo, e esperando a luta do Anderson Silva, então eu fiquei até muito tarde, gente, eu fui dormir, era 5 horas da manhã, e no domingo eu acordei muito tarde, aí fui almoçar tarde também, basicamente, né, daí deitei um pouco à tarde, assisti jogo, então, tipo, nem deu tempo de filmar, né, aí depois veio meus amigos lá em casa, até filmei um pouco com a Jennifer, e depois daí assistimos filme, fui editar mais vídeos, acabei não gravando de novo, mas é isso aí, né, gente, estou aqui com a minha mãe, batendo perna praticamente, fui num lugar pra mandar fazer uma coisa que vocês vão amar, e eu também, principalmente, porque eu tô louca por ela, bom, vocês vão saber depois, tá, e agora eu vou passar numa loja, num pet, pra fazer comprinhas para as minhas maravilhosas. Mas enfim, né? Estamos passeandinho. Estou aqui no Auer. O sol está rachando. Sexta-feira estava muito frio. Sábado, mais ou menos. E domingo também, mais ou menos. Aí depois esfriou. Nossa, esfriou muito, gente. E agora voltou o calor. Ai, tô derretendo. E eu tô de blusa preta com os lacinhos rosa. Então, morri. E não dei tempo de passar maquiagem, gente, eu sei que a mãe correndo, tô de óculos, claro, porque tá sol, né? O que ia falar mais? Querendo bater bastante papo e acabar falando só abobrinha, né? Oh, meu Deus. Vamos curtir agora um pouco de pagode. E não deu tempo nem de fazer a unha também, né, gente? Eu vou ter que ficar pra depois. Se o samba antes de te namorar... fazer um vestido super Barbie, que eu vou ter que desfilar, né, um evento bem legal, então vai ter que ser uma coisa bem bonequinha, mas estilo de desfile mesmo, ou não, né, mãe, eu uso onde eu quero, e também eu tenho que comprar umas coisas para fazer vídeo de faça você mesma, que vocês vão gostar, tá? Vamos na loja de tecido agora, e eu tô escolhendo um tecido, então assim, tá sendo bem difícil.
Meninas, essas foram as comprinhas lá na Rua das Malharias que eu falei pra vocês. Olha só. Cheio de novidades e também vídeos, viu? Um monte de tecidos fofos. Eu não vou mostrar agora, porque vai ter cada vídeo específico. Estou agora no aniversário. Ai, capinha daqui. Aniversário do meu priminho. E agora a gente vai comer escondidinho. E também tem muitas atrações legais aqui, gente. Eu queria estar de short para poder brincar em todos os brinquedos. Alguma coisa eu gravo. E sexta-feira passada eu gravei bastante. E essa sexta-feira eu gravei praticamente só o aniversário do meu primo, né, que eu fui. Então assim, gente, tava bem legal lá. Fiz algumas gravações no celular, como acabou, eu acabei não gravando mais e nem tirando muita foto mais. Esse vestidinho vocês já viram na dica de look que eu dei, acho que é pra usar no Natal. Ele é bem chiquezinho, eu não usei no Natal, claro. Eu usei aquele meu macacão de Papai Noel, que vocês sabem. Eu tinha mandado fazer ele há muitos anos, gente. E eu tinha ele porque era inspirado num desfile da Barbie. Então, assim, eu posso usar ele normal, com, sei lá, com escarpão, porque é tão chique cetim, né? Aquele tecido de cetim. Ou, no caso, aquele dia que eu usei até que tava frio no Natal, eu usei com meia, com blusa, cacharel por baixo, enfim. Então, assim, eu coloquei esse vestidinho, acessórios de strass, né? E também esse Yankee Boot. Eu achei que ficou legal por causa do brilho e tal. Eu tava cheio de anéis, eu tirei tudo dos meus anéis. Eu tava com esse, coloquei esse brinco aqui também. Então, assim, gente, eu não tirei muita foto. Amanhã acho que vai fazer. Bom, meninas, eu nem tirei quase fotos. Na verdade, eu nem tirei, só tirei pelo celular, né? Não tirei com a câmera. Porque eu não quis levar a câmera, porque era aniversário, queria me divertir e tal. E também, né, gente, porque eu achei que não ia ter muita iluminação. No fim, o lugar era bem iluminado, bem bonito. Mas
eu tirei bastante foto no celular, então não dá nada. Então outro dia eu uso esse look aqui pra tirar, fazer umas fotos pro blog, tá, gente? Ui! Pro blog, e daí disponibilizo pra vocês se inspirarem de como usar renda, que eu achei muito fofo esse vestido, bem chiquitoso, né, gente? Bom, eu acabei de gravar um vídeo também, já é quase uma hora, essa aqui é a bolsa da mami. Eu não levei bolsa, ah, não, levei sim! Essa bolsa, linda, de pérolas, que eu já mostrei pra vocês. E tem docinhos aqui, as minhas filhas estão desesperadas, mas não pode, né? Não pode, você tem o seu docinho. Tem a sua totinha de maçã. E é isso aí, né, gente? Eu vou... acho que eu vou editar um vídeo e tirar essa make. Enfim, vou dormir, tomar um sono de uma hora. Tchau, até amanhã. É isso aí, gente. Vem aqui, Pê. Vem aqui, Pepe, com a mamãe. Ela tá descabelada porque ela tá dormindo, tá, gente? Porque eu tirei o lacinho dela do pet. E amanhã eu mostro pra vocês o laço que ela veio do pet. É muito fofo. Vamos, né, com a mamãe? Minhas bebezinhas estavam com saudade. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna Barbie, fui convidada diretamente da Prefeitura de Colombo. Estou aqui conferindo a festa de Colombo, 52ª Festa da Uva. Estou aqui para fazer toda a cobertura de reportagem, assim como também outros jornalistas, né? E eu como blogueira, diretamente do canal YouTube Bruna Barbie. Então vocês vão conferir a região metropolitana de Curitiba para prestigiar o evento e a festa da 52ª edição da Festa da Uva. Para fazer parte da imprensa e fazer uma cobertura bem legal para mostrar para vocês.